E com os estoques globais em baixa do milho e da soja, por conta aí da queda na produção, o clima está tenso no mercado de grãos. Para falar sobre isso, a gente recebe aqui no Agronoite a técnica do Departamento Econômico da FAEP Senar do Paraná, Ana Paula Kowalski. Ana Paula, muito obrigada pela sua presença aqui com a gente. Muito boa noite. Boa noite, eu que agradeço pelo convite. Ana Paula, fala um pouco para a gente sobre essa tensão no mercado entre oferta e demanda desses insumos. A gente tem visto, né, desde o ano passado, uma grande reviravolta nesse mercado de commodities, né? Os preços vêm se elevando desde o início da pandemia, devido a uma conjuntura de fatores, né? Dentre eles, um consumo maior, né? Mais acirrado aí com os consumidores tradicionais, os importadores tradicionais. Algumas frustrações de safra também em países importantes produtores, como os Estados Unidos, por exemplo, a Argentina também, e também um contexto, né, nosso de mercado brasileiro, que é uma valorização da nossa moeda, né? Uma desvalorização da nossa moeda. Então, esse conjunto de fatores que a gente tem visto afetar o mercado desde o início do ano passado predominam nesse momento também para essa alta nos preços, baixa oferta e demanda aquecida. Ana Paula, essa situação, ela deve continuar? Qual que é a expectativa a curto prazo? A curto prazo, a gente tem a expectativa que esses patamares de preço se mantenham, porque por mais que a gente tenha uma perspectiva de safra, uma safra mundial de soja e de milho maior, de acordo com o Departamento de Agricultura dos Estados Unidos, nós temos alguns fatores que ainda continuam no radar, né? Então a gente ainda está com um real bastante desvalorizado, né? A gente ainda está com uma grande apreensão para a segunda safra de milho, principalmente nos estados que são maiores produtores, o Paraná e o Mato Grosso. Então, a gente está com uma condição climática que até o momento não tem favorecido a produção. E a soja, apesar de ter tido uma safra relativamente boa no país, ela tende a ter uma demanda ainda aquecida nesse ano, principalmente por parte da China. Então a gente vai perceber esses estoques mais ajustados e, consequentemente, os preços tendem a se manter nesses patamares elevados que a gente tem visto. Ana Paula, já que você citou esse papel aí de fora do Brasil, queria que você falasse um pouquinho do papel dos Estados Unidos nessa questão, uma vez que os baixos volumes dos estoques de soja, como você falou, né, têm causado altas significativas aí na Bolsa de Chicago. A gente está num período agora delicado para os Estados Unidos, né, e de uma forma geral para o mundo inteiro, porque acaba olhando para eles nesse momento que eles estão começando o plantio, né, de milho e de soja lá no meio-oeste americano. Então, eles tiveram uma grande frustração ano passado, perdas significativas tanto para a soja quanto para o milho, o que colaborou para esse cenário que a gente está vendo agora. E nesse momento, por enquanto, o plantio transcorre bem, né, sem maiores problemas, mas realmente esse decorrer da safra até a colheita vai ser um ponto de grande atenção a partir de agora para o mercado. Porque se de repente houver alguma adversidade que possa frustrar a safra que eles estão esperando que seja maior, que tenha uma recuperação em relação ao ano passado, a gente ainda vai ter um novo choque aí de oferta e tende os países importadores a se voltarem novamente para quem pode fornecer produto para eles, né? Brasil, Argentina e quem mais se destaca no comércio mundial aí dessas duas commodities principalmente. Fala um pouco para a gente aí sobre a relação entre o estoque final e o consumo mundial e também sobre o alto consumo chinês.
Essa relação estoque-consumo que a gente tá vendo nessa safra, ela é a mais baixa dos últimos anos, né? Dos últimos 7, 8 anos. Então, isso evidencia e novamente mostra o porquê que a gente está com esse patamar de preços que a gente tem observado no mercado interno e também no mercado mundial. Justamente essa relação mais apertada, né, de baixos estoques e uma demanda aquecida, levou a gente a tá percebendo esse cenário nesse momento. A outra pergunta que você fez, além dos estoques. Consumo chinês. Exatamente sobre o consumo chinês, né? Quais são essas razões, para a gente poder entender um pouquinho melhor? A China, ela vem aí de um problema nos rebanhos, suínos, né? Eles tiveram um surto de peste suína no país, então eles demandaram, muito mais, soja para produção de farelo de soja, né? Que é um insumo desses para a produção desses animais. Então, e também teve a questão de manter os estoques deles, né? A China procura manter sempre os estoques muito bem regulados para evitar um desabastecimento. E isso levou eles, inclusive, a demandarem uma maior quantidade de milho, que era algo que a gente não via até então. Eles demandam muita soja, são grandes consumidores de soja, mas eles produzem muito milho internamente, e mesmo assim eles vieram ano passado com um apetite bastante forte para o milho também. E hoje a China é que detém grande parte dos estoques mundiais, tanto de milho quanto de soja. Então, realmente, ele é o ponto de atenção. A demanda chinesa é sempre o que acaba, dizendo para onde o mercado vai caminhar. Certo, Ana Paula, muito obrigado pela sua análise e sua participação aqui no Agronoite. Até uma próxima oportunidade. Eu que agradeço, uma boa noite para vocês.